Então vamos lá, pessoal. Continuando a nossa aula, hoje a gente vai falar sobre o WASP. Tá? A gente vai seguir, ao invés de falar sobre os ataques tradicionais, a gente vai falar sobre os padrões de segurança e o que é desenvolvimento seguro, né? Como a gente ficou comentado nas aulas anteriores. A gente vai falar um pouquinho sobre o que é o WASP. Então, a nossa agenda de introdução e quais são os padrões. Então, o WASP vem de Open Web Application Security Project. Vocês podem achar o link www.wasp.org, que vai ser um grupo focado no estudo e melhoria das seguranças das aplicações web. Por que web? Porque tudo hoje é web para gente. O WASP começou com uma web bem tradicional, falando em HTTP, e hoje em dia ele fala sobre todo o padrão de desenvolvimento de uma aplicação. Tem centenas de voluntários ao redor do mundo, é um projeto realmente bastante grande. E o que é segurança de aplicações web? Não é segurança de rede, é proteger o custom code, ou seja, o código da aplicação, bibliotecas, proteger o back-end, proteger aplicações e servidores web. Ou seja, é para proteger dentro do capítulo 1 o que a gente estava falando de a borda da rede. Tá? A gente não está falando tá falando do usuário final, a gente está falando do end node, né? Do host, do Candango, está falando do final. A gente não está falando de proteger roteador, por exemplo, proteger operadores, está falando de proteger servidor, proteger as aplicações finais. A segurança de rede normalmente vai ignorar o conteúdo do tráfego HTTP, protocolo da camada de aplicação, né? E a gente vai trabalhar em geral, segurança de rede, a gente vai trabalhar com firewalls, código SSL, sistema de detecção de intrusos, vai fazer o hardening dos sistemas operacionais, hardening database. Hardening seria buscar configurações mais seguras. É claro que isso está dentro do que a gente chama de desenvolvimento seguro, mas normalmente não é o que vai definir a segurança das aplicações web, tá? Então, do forma que a gente tem que ver é que a gente tem que entender que o nosso código ele é parte da segurança. Então, se você está vendo ali na camada de aplicação, aquilo é diferente quando o cara faz uma requisição dentro da casa dele, é que isso vai para o código que é desenvolvido pelo desenvolvedor. Então, se de alguma forma o desenvolvedor fez uma aplicação que ela é não segura, ou então ele gravou uma senha no código-fonte, ou fez alguma bobagem dessa, isso atrapalha. Isso não tem configuração de segurança que salve, tá? E vamos refletir, o quão provável o ataque é uma aplicação web? Beleza, por exemplo, eu uso muito um Chromebook. Eu tenho um Chromebook, eu gosto dele porque ele é muito barato, porque a bateria dura bastante. Ele é uma ótima máquina para o cloud. Por que que eu estaria, então, preocupado com o Chromebook? Por que que eu estaria, então, por que que, né? Esse tipo de máquina, esse tipo de approach, ele é importante. Porque, na verdade, tudo hoje em dia é na web. O teu e-mail é na web, tem o Google Docs na web. Eu estou fazendo essa apresentação agora de dentro de um Google Drive, que eu fiquei com preguiça de baixar os slides. Então, eu estou vulnerável, né? E hoje em dia, os ataques a aplicações web é o tipo mais comum de ataque. É fácil de explorar sem qualquer ferramenta especial, conhecimento específico. A gente vai fazer algumas coisas quando falar de injeção de código. Tem baixa chance de ser detectado, isso não é bem verdade, mas também não é tão difícil assim. E eu tenho centenas de milhares de desenvolvedores web. Cada semana você vê um cursinho de um full stack developer, vai num bootcamp, você tem muita gente desenvolvendo para web e pouca gente está fazendo segurança. Então, a segurança da aplicação é tão importante quanto a segurança da rede, porque afinal, é essa aplicação que você está usando. Né? O Linus Torvalds uma vez ele disse, né, que ninguém usa sistema operacional, o que você usa são aplicações. Então, se no final do dia tudo que você usa é um terminal e um browser, qual é a diferença de você estar usando Google Chrome, Windows, Linux ou Mac? Porque tu faz quando você está usando o Chrome e algumas aplicações. Eu falo muito disso porque, primeiro, meu Chromebook nada mais é para mim do que um Google Chrome e um container Debian. E me resolve a vida para 90% das coisas. Então, por que que o investimento, a maior parte do tempo, vai só para segurança de rede? Isso mudou recentemente, mas ainda é bem verdade. E a OWASP, ela define, tipo, 10 ataques mais relevantes por ano, tá? E como é que eu fiz isso? Eu peguei os últimos 10 anos, eu mapeei os 10 ataques que seriam mais relevantes dos últimos 10 anos. Então isso aqui não bate. A lista que eu vou mostrar não é a lista da OWASP de 2019, é a lista do Cláudio de 2010 e 2019 do OWASP, pegando o que eu achei que era mais relevante. Então, parâmetros não validados, essa é a coisa que a gente não vê nos cursos de comp, por exemplo, né? Requisições HTTP vinda de browsers para web applications. Eu falo isso porque o meu curso de comp dá desenvolvimento web. Eu não sei se todos os cursos de comp 1 e comp 2 de vocês davam desenvolvimento web, mas eu, quando dou de comp,
seja com JavaScript, seja com Python, eu faço desenvolvimento web. Então, a gente faz, e nesses cursos em geral a gente faz aplicações mongoloides, né, as aplicações bem bobas, as aplicações sem tipo, nenhum tipo de preocupação, né? E isso não é como o mundo real deveria ser feito, né? Então, as requisições do HTTP vão vindas de browsers para web apps, vão ter form fields, rhythm fields, cookies, headers, query strings, URLs, e o atacante pode mudar qualquer coisa nessa requisição. Então, o ataque famoso é o web scraper. Como eu vou mitigar? Ou seja, cheque antes de usar qualquer coisa, crie padrões antes de fazer checagem, verifique no lado cliente. Verificação no lado cliente vai surtir pouco efeito, né? Mas rejeita qualquer coisa que não seja diretamente especificada. Ou seja, testes. Então, hoje no curso a gente vai ter aula sobre TDD. Por quê? Porque o teste vai ser muito importante, porque segurança vai ser para a gente um requisito não funcional importante. Aqui vai ter um exemplo de teste de unidade no C Sharp. Cláudio, por que no C Sharp? Porque, na verdade, muito desse curso foi dado para uma empresa, né, e eles usavam o C Sharp. Então, essa documentação que eu tenho pronta de testes é do C Sharp. Vou colocar em Python lá dentro do grupo para vocês. Tá? Aqui um exemplo de um teste unitário feito para C Sharp, onde a gente conseguiria, né, validar questão de preço. Eu gosto muito dessa questão da carteira de investimentos para a gente trabalhar, né? E o Visual Studio é uma ferramenta maravilhosa, permite você gerar os seus testes quase que instantaneamente, tá? Então você cria os testes unitários a partir dos requisitos e das regras que você vai querer, e isso facilita bastante a nossa vida, tá? Falhas no controle de acesso, como é que você, controle de acesso, como você manter um usuário longe dos dados dos demais usuários. O problema é que muitos ambientes provêm autenticação, mas não lidam bem com esse controle. Muitos sites possuem um sistema de controle de acesso complexo, e isso é muito difícil de implementar completamente, então hoje em dia muita gente tem feito isso com blockchain. Tá? A gente vai ver mais sobre blockchain para frente, mas a ideia é o seguinte: você controlar e entrar dentro de um sistema é fácil, mas você buscar diferentes padrões, por exemplo, de trabalhar com níveis de acesso diferentes, isso não é trivial, não. Então, como é que eu vou mitigar? Tenha clara a sua política de controle de acesso, o que que eu posso e não posso fazer. Não use nenhum ID que possa manipular para um atacante. Antigamente botava-se muito IDs em URLs, algumas páginas muito idiotas ainda fazem isso. E a polêmica do dia, assim, a gente sempre fala que para você ter escalabilidade, você tem que descentralizar as coisas. E eu estou dizendo o seguinte: olha, para você ter controle de acesso de verdade, você vai ter que implementar isso no módulo centralizado, onde você vai poder fazer verificação e auditar essas questões, né? Nem que a auditagem que seja no ponto centralizado. Falha no gerenciamento de contas, que é lidar com as credenciais através do gap entre cliente e servidor. Credenciais de back-end também. O HTTP é um protocolo stateless, web apps precisam manter registro de que a requisição veio de qual usuário. Gerar novas sessões com IDs que usem cookie em hidden field, tudo isso são formas que eu tenho de inserir informação. Então, no começo dos anos 2000, a gente deixou de usar JavaScript justamente por causa de cookies. E hoje em dia, todas as páginas pedem cookies de novo. Então, essa relação é muito complicada. E o que é um cookie? É só um arquivo que você está botando lá dentro. Quem garante que não tem dentro desse cookie alguma aplicação, algum código malicioso, né? Então, ponto-chave: o óbvio é manter as credenciais secretas. Pode parecer óbvio, mas não é tão óbvio assim. E use sessões de usuários randômicas, ou geradas automaticamente, para que eu não possa simplesmente gerar. Vocês querem ver uma coisa? Antigamente, em sites de download de arquivos, se os downloads de arquivos e muitas dessas URLs carregavam o nome do arquivo, se o arquivo não era gerado de determinada, era já de um nome padrão, as pessoas começavam a fazer scripts. Hoje, muita coisa que a gente faz de web scraping nada mais é do que trabalhar com esse tipo de questão de falha de gerenciamento. Cross-site scripting, web browsers executam código enviado pelo site, JavaScript. Flash e outros foram explorados só superficialmente. Hoje em dia, o JavaScript é o que a gente usa, né? Ninguém usa Flash mais, pelo amor de Deus. Se você usa, pare com esse mau hábito. Mas se o atacante usar uma página para adicionar um ataque, ou armazenando conteúdo do usuário, enviando para demais usuários, ou refletindo, a aplicação não armazena o ataque, só reenvia para quem fez a requisição, ou então simplesmente eu usando código na minha página no JavaScript para poder pegar a informação de alguém, ou então jogando, usando a máquina como um bot. Código JavaScript é cada vez mais poderoso, tem cada vez mais funcionalidade. Com ES6 ficou muito fácil de fazer coisas com JavaScript, então essa é uma frase. Então, pontos-chaves: não tem que remover conteúdo ativo, tem variações demais, e usa uma especificação bem feita. Cláudio, que bosta é essa? Ou seja, analisa muito bem o que está entrando e saindo da tua página, o que que você deixa fazer, quais são as requisições que você está e o que que você está gravando. Isso é muito relevante.
Buffer Overflow, aplicações web vão ler todos os tipos de input dos usuários, bibliotecas, DLL, C++ são vulneráveis, esse Buffer Overflow. Cláudio, mas eu não uso C++. Ah, não, mas IoT usa, tá? E não só isso, hoje em dia a gente fala de WebAssembly, né? Então todas essas coisas que a gente está falando, que são muito... Rust também está vulnerável a Buffer Overflow. Então todas essas coisas que a gente está achando muito interessantes, não funcionam. Ponto-chave, evite o uso de C++. Cláudio, isso é impossível. É, realmente. Evitar... E nem sempre dá. Tome cuidado ao ler e escrever em buffers e use uma biblioteca de strings cautelosamente. Ou seja, o que vai ser um buffer overflow? A gente vai ver em detalhes para frente, mas eu sobrescrever uma suma região de memória com código malicioso. O C e o C++, eles têm muita facilidade de fazer isso. Quando você lida com máquinas virtuais, isso é como a JVM, como a NVM, isso acaba sendo mais tranquilo de lidar. Como você tem mais controle sobre o hardware com C, C++ ou com Assembly, isso fica mais fácil, mais difícil de você ter, de você trabalhar, tá? Então, isso ganhou popularidade recentemente com o IoT. Muitos dos ataques a câmeras IP, na verdade, são ataques ao código-fonte. Então, isso é uma coisa que a gente tem que tomar cuidado. Injeção de comandos e códigos, isso é a coisa mais interessante, né? Aplicações web tem muitos interpretadores chamados de SO, base SQL, sistema de templating, e o código malicioso é enviado em uma execução HTTP, extraído para uma aplicação web e passado para o interpretador executado pela aplicação. Ou seja, eu vou fazer aquele login bonito e vou chamar o SQL direto na mão, a chance de eu fazer besteira é muito grande. Isso é muito coisa de desenvolvedor novato. Desenvolvedor mais velho já não faz mais assim. Se você está usando, por exemplo, se eu estou trabalhando com Node.js, eu vou trabalhando com Next. Eu não vou estar usando, chamando o Mongo na mão, chamando o MySQL na mão. Eu vou estar usando o Next. Se eu vou estar trabalhando com algum sistema de template, um SQL Alchemy. Enfim, né? Só que muitas das vezes, quando a gente faz as coisas porcas ou com preguiça, a gente acaba deixando as coisas para lá. Isso gera vulnerabilidade, isso gera erros. Algumas dessas injeções de código são particularmente interessantes. Ponto-chave, muito cuidado ao invocar o interpretador. Uso limitado de interface quando possível e chegar valores de retorno, ou seja, teste, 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 teste. Lidar com bugs, erros acontecem em aplicações web o tempo todo, memória suficiente, usuário demais, timeout, falhas de banco de dados. Nem todos esses bugs são bugs reais, esses bugs surgem com a utilização, uma aplicação que é pensada para um uso é usado para outro. Né? Aí isso vai dar falhas de autenticação, controle de acesso, input ruins. Como é que a gente responde? Primeiro a gente avisa o usuário de forma simples, registra um log conciso o que aconteceu, desloga tudo. E o que que eu tenho que fazer? Tentar não apresentar para o usuário falhas de erro, isso é muito comum. Já teve um sistema uma vez com que eu estava trabalhando justamente com análise de segurança, que eu estava tentando fazer uma injeção de código só para mostrar o banco. E isso aconteceu. Desenvolve seu próprio esquema de correção de erro, configure seu servidor de forma correta, teste, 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 tá? Use seguro de criptografia. Isso é gente imbecil que resolve. Eu vou inventar meu próprio sistema de criptografia. Nota do editor, não faça isso. Usa um padrão. Usa um RC4, usa um Diff-Hellman, usa um RSA, usa um AES. Não inventa, não. A não ser que você tenha um doutorado em criptografia. Se você não tem, não use, tá? Não inventa. Tenha cuidado ao armazenar SAF, certificado, senha. Já considere se você deve armazenar essa informação. Não armazene senha dos usuários, uma hash como SH256. Ou seja, basicamente não tenha acesso a nada que possa te comprometer. Guarda o máximo possível e não reinventa a roda. Qualquer informação deve ser guardada, configurada e criptografada. Não inventa moda, tá? Então, a distração de falhas remotas, isso é muito comum, principalmente em empresa grande. O cara não ir no local onde está tendo uma falha, ele acessar seu computador remotamente para fazer uma coisa. É muito poderoso, essas ferramentas são muito poderosas, muitas vezes são escondidas do usuário final, e é muito difícil de proteger, tá? A minha dica é não usa, né? Separa a aplicação de administração da aplicação principal, limita o escopo da aplicação, que não dá para fazer, e considera o uso forte de autenticação. Ou um smart card, ou um token, ou um smart contract com blockchain. Mas eu diria o seguinte, não faz. Né? Vai dar zica, eu já vi isso 200 vezes. O cara poupava dinheiro com um administrador que só não precisava sair da cadeira, mas ele acabava gerando problemas para si.
uma configuração de aplicações em servidores web, todas as aplicações possuem opções de segurança que podem expor falhas, com contas e senhas padrões. Isso é muito comum em roteadores, mas é muito comum em aplicações web. Bibliotecas necessárias, backups extras, aplicações de exemplo, mensagens de erro, informático necessário, SSL mal configurado, serviços administrativos não usados. Vários ataques são simplesmente eu explorar esse tipo de coisa. Ou seja, o atacante não precisa ser esperto, ele precisa ser persistente. Então, ele só tem que simplesmente escanear as tuas portas e ver o que está acontecendo. Tá? Então, é muito fácil você esquecer alguma coisa simplesmente porque o administrador de rede tem 1 milhão de servidores, 1 milhão de coisas para fazer. Então, é uma luta quase que injusta. Tá? Então, aplique patch. Né? Existem vários softwares que permitem fazer análise de patch, como CodeReady, Slammer. Use ferramentas de scanner, vocês mesmos, Nikto e Nessus, e faça o hardening dos servidores quando possível. Então, como é que eu me torno seguro? Então, primeiro eu tenho que estudar constantemente, eu tenho que treinar os desenvolvedores, e eu posso usar uma ferramenta tipo o Asp Web Ghost para aprender como falhas funcionam. Tenho que escrever as regras de segurança na minha aplicação, isso tem que virar uma regra de negócio do teu sistema. Tem que fazer revisões de código, refactor e teste de penetração periodicamente. Isso é tudo mentira, porque ninguém faz isso, né? Uma vez que a aplicação está entregue, você quer mais é que se dane e quer seguir tua vida. Você quer fazer um teste de penetração? Isso é o mais complicado, porque em geral você teria que contratar uma empresa externa. Ou então você faz tipo um teste de penetração. E a gente vai ver como é que se faz um teste de penetração mais nas aulas para frente. A responsabilidade é de todos. Os clientes exigir que as aplicações não possuam nenhum desses 10 erros, aos desenvolvedores tentar fazer um código mais seguro possível, as organizações garantir que não tenham nenhum desses 10 erros. Cobre o teu desenvolvedor, tem uma equipe de teste, trabalhe com a administração de rede, faz teste periódico. As pessoas não fazem, porque isso aumenta custo. E o cara quer vender o software dele, outro cliente quer comprar. Então, enquanto a segurança não é um problema, ninguém quer pagar por ela, até que ela é um problema. Educadores, parem de ensinar programação insegura. Cláudio, mas você ensina programação insegura? Ensino. Você é hipócrita, provavelmente. Então, por quê? Porque é difícil. E a gente não sabe programar de forma insegura. Gente, a gente não ensina para vocês nem programação orientada a objeto no primeiro período. A gente ainda trabalha com programação procedural. Gerentes, dividam seu orçamento em segurança entre rede e aplicação. Faça de segurança parte do seu relatório de desempenho. Isso é uma coisa que os testers têm que também se preocupar. Então, por hoje é só. Eu vou postar para vocês um monte de links para vocês trabalharem algumas atividades. E o que eu quero hoje que vocês façam na rede da sua casa é faz um scan de porta no teu roteador, tá? Eu vou passar alguns manuais à página do OWASP para que vocês estejam cientes, tá bom, senhores? Foi um prazer. Vejo vocês na semana que vem ou depois, né? Eu ando trabalhando muito com as questões do Covid-19 na UFRJ. Eu vou pedir o apoio de vocês e a compreensão. Um forte abraço a todos vocês. Tá bom? Fiquem com Deus.